Feliz Dia dos Namorados. Amar é encontrar a sua felicidade. Na felicidade do outro e compartilhar sonhos. É construir uma vida juntos. O amor é uma forma transformadora que nos faz querer cada dia e nos enche de coragem para enfrentar qualquer desafio. Amar é escolher estar junto, não importa o que aconteça. O amor é uma jornada cheia de altos e baixos, mas a força do amor verdadeiro sempre prevalece. O amor é como uma flor, requer cuidado, paciência e atenção constante. O amor é a linguagem universal que transcende barreiras e conecta corações em um vínculo único e poderoso. A essência do amor reside na capacidade de compreender, apoiar e aceitar o outro exatamente como ele é. Na essência do amor está o respeito mútuo, a confiança inabalável e a capacidade de se doar sem esperar nada em troca. Amar é sentir o coração transbordar de felicidade ao ver o sorriso do outro e estar presente nos momentos de alegria e de tristeza. O amor não se mede em palavras, mas sim em gestos, pequenos cuidados e demonstração diária de afeto e gratidão. O sentido do amor reside na capacidade de amar e ser amado, de forma plena, intensa e genuína, fazendo cada dia valer a pena ao lado da pessoa amada. A verdadeira essência do amor está na conexão de almas, na sintonia de sentimentos e na harmonia de duas vidas que se completam. De 12 de junho de 2024. Feliz Dia dos Namorados a todos.